Deputados aprovam por unanimidade a medida provisória do Auxílio Brasil. Agora segue para o Senado, que tem até o dia 7 de dezembro para analisar. Foram 344 votos a favor e nenhum contrário. O relator, deputado Marcelo Aro, do PP de Minas Gerais, fez algumas mudanças em relação ao texto enviado pelo governo, como a definição de que não haverá mais o limite de 5 beneficiários por família. Além disso, o benefício poderá ser sacado em dinheiro nas casas lotéricas. Aro, no entanto, retirou da versão final do parecer o reajuste anual do benefício pela inflação, o que desagradou a oposição. Não é possível que peguemos uma população com fome, uma população de famintos, uma população de extrema pobreza e diga que o que nós vamos pagar de auxílio não terá o acompanhamento da inflação. Retirar isso é ser insensível e desumano diante da fome. De acordo com o texto aprovado na Câmara, para fazer parte do novo programa, é preciso se encaixar em situação de extrema pobreza. Famílias com renda per capita de até R$ 105,00 e de pobreza, as que recebem até R$ 210,00 por pessoa. Nas minhas contas, hoje recebe o Bolsa Família algo em torno de 14 milhões de brasileiros. Nós passaremos de 20 milhões de brasileiros contemplados, ou seja, 20 milhões de famílias contempladas. O governo trabalha com números diferentes. A verba do Auxílio Brasil para 2022 considera que 17 milhões de famílias serão atendidas. A medida provisória não estipula o valor do auxílio. Isso depende da aprovação da proposta de emenda à Constituição dos Precatórios, que pretende abrir espaço no orçamento e viabilizar o pagamento. Mas a previsão é que o dinheiro seja suficiente só até o fim do ano que vem. Com mais beneficiários, o valor para bancar o programa deve ser pressionado, o que coloca a continuidade em risco nos anos seguintes. Os pagamentos do Auxílio Brasil começaram há uma semana. O valor médio passou de R$ 189,00 no Bolsa Família para R$ 217,00. O governo já anunciou que quer aumentar para R$ 400,00, mas o que era para ser um alívio para a população se transformou em segurança. Infelizmente, a medida provisória não diz a que veio. Esse é um projeto que teve inúmeras emendas, mas que foi pouquíssimo discutido e, fundamentalmente, que pouco ouviu as organizações sociais, os técnicos da área, para que a gente pudesse contribuir para uma melhoria desta política. Para valer em 2022, o novo programa precisa estar totalmente implementado neste ano. É que a lei eleitoral proíbe aumento de gastos sociais em ano de eleições. O texto segue para o Senado, que tem apenas 12 dias para apreciar. Caso contrário, a MP perde a validade. Está muito longe de atender a uma realidade de pobreza e extrema pobreza. Nós deixaremos muitas pessoas fora da política de proteção da renda. E isso já está sendo uma realidade dura que a gente vê em todos os municípios brasileiros, que são as pessoas na fila dos ossos, que são as pessoas mexendo no caminhão do lixo, desesperadas atrás de comida. Esse recurso é insuficiente até mesmo para sobreviver.